Galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Hoje de novo, vou aqui no meu quarto. Bom, olha, fiquem aí que vocês não repetiram de vídeo, porque essa aqui é a parte 2 do vídeo bolha gigante. Porque vocês ouviram naquele vídeo que já tava no 7, depois no 8, depois no 9, porque aí, se eu continuasse, não ia dar pra postar o vídeo, por isso eu tô aqui de novo. Gente, eu já vou mexendo aqui, porque essa colher aqui sempre afunda. Gente, eu vou deixando seu like, se inscrever no canal se você não for inscrito. Aperte as notificações clicando no sininho. Gente, eu amei esse rosa. Vou mostrar pra vocês agora. Tá aqui. Gente, olha, vocês sabem que eu amo os glitters. Imagina isso daqui, gente. Olha isso. Gente, olha, tava tudo inteirinho por aqui, mas eu amo glitter. Eu acabei tudo aqui, gente, tem um buraco que sai minha mão tá toda glisterosa. Olha aqui. Não dá pra ver, mas é muito lindo. Então eu vou deixar de novo lá. Tô com medo de cair no chão, então já vou aqui com vocês. Vamos ver se isso aqui não afunda, né? E para que isso daqui dê certo. Eu espero que sim. Pra gente fazer a bolha gigante de slime. Vocês estão reparando que eu tô com a mesma roupa? E no mesmo local? É porque no mesmo dia eu fiz esse vídeo no mesmo dia. Gente, realmente eu tô com medo de ir na cama. Muito medo de ir na cama. Papai também vai participar. Ah, papai, ele foi mexer um pouquinho também. Porque o meu braço tá muito cansado, gente. Eu não parei nem um pouquinho. Só parei pra dizer oi, se inscreva no canal, né? E pra fazer outro vídeo. E aí, vocês repararam que eu tô banguela? Olha aqui. Gente, aqui já tá nascendo. E faz muito tempo que eu já tinha arrancado. Agora, esse cabelo aqui nunca vai crescer? Verdade. E o meu? Também nunca vai crescer? Até porque o meu é igual ao seu. Até porque eu sou você. Eu sou eu. Eu sou você. Você, porque eu sou ela. Porque eu faço ela e ela fez eu. Porque eu sou ela. Eu sou ela. Gente, eu sei. Será que a gente vai conseguir fazer uma bolha enorme que consiga cobrir a gente? Só que, gente, fica calmo, porque não vai grudar nossa roupa no cabelo, porque a gente vai pegar minha capa de chuva, que aliás eu nem uso. Só o papai que usa mais pra comprar merenda. A gente vai limpar a minha capa de chuva, porque ela tá muito suja lá no pátio. Ai, a gente vai colocar na gente, porque não tem problema se grudar na capa, porque a capa é de plástico, né? Então eu vou esperar um pouquinho até ela ficar pronta ou o bracinho do papai cansar, tá bom? Gente, olha, não faz muito tempo, mas a gente acabou de decidir que a gente vai deixar descansar. Porque é muito mole. Muito mole.
Gente, se inscreva no canal da Ariela. Mesmo tendo até agora 3 vídeos e é muito antigo. Muito antigo. Eu já assisti todos. Todos eles. Mas eu garanto que vocês não vão se arrepender. É muito engraçado. Mesmo tendo só 3. Já falei isso. Gente, será que essa slime vai dar certo? Porque ela tá muito aguada. Assim não tá, né? Será que a slime vai dar certo? Gente, tá um pouco melhor aqui ainda, mas tá ótima. Gente, eu tava mexendo e olha a minha mão. E, gente, a colher mergulhou de novo. Gente, eu coloquei de novo corante porque tava muito claro. E parecia que era um branco. Então, gente, então eu vou mexer mais. Espero que dê certo. Gente, tá muito boa. Gente, não tava dando. Mãe, já tá gravando. Gente, a gente colocou o glitter e olha só que lindo. Porque não tava aparecendo. Gente, eu vou mexer pra vocês. Gente, eu amei. Gente, já tava um pouco boa, mas... Meu Deus. Que coisa linda. Gente, tá muito melequenta. Ai, gente, tá muito lindo. Gente, eu vou mexer. Gente, acho que não vai ser hoje. Não vai ser nesse vídeo que já tá no 7. A gente vai ter que fazer a parte 3 mesmo. Gente, tá muito lindo. Meu Jesus, vocês estão ouvindo esse barulho? Desculpa, tá? Gente, olha isso. Então, gente, é aqui que a gente vai encerrando esse vídeo. A gente vai ter que fazer outro. É a parte 3. Então, pai, vem encerrar aqui o vídeo porque minha mão tá melecada. Aham. E coloquei pra encerrar porque já tá no 8. Então, não, pra colocar pra encerrar, já monta toda a minha cara, já tá no 8. É, não